Oi, piranha. Nunca me viu, não? Tá falando comigo? Que risinho é esse aí pra cima de mim? Eu tô nem te vendo. Quem ri por último ri melhor, hein, carinho? Ou é o quê? É tanta inveja que você tem de mim que você não se aguenta? É isso? Se afoga nesse recalque aí, piranha. Morde e passa. Repete aí. Repete, se tu for mulher, repete. Qual foi, bebê? Qual foi o quê? Só fala quando tá perto de vocês. Quando não tá, ó, corre de mim. Foge, ó. Covardona. Entra, Karine. Tô fazendo nada não, tia. Tô mandando entrar, garota. Já falei. Tá, entra. Pra dentro mesmo que vai ficar sem cabelo já já. É ruim, hein? Tá doidinha pra ficar careca, né? Morre que passa! Cala a boca, garota! Te pego ainda, hein, piranha?